festa vai começar com muita simplicidade. Então, estamos aqui hoje aqui na minha casa. Mandamos subir aqui meu parceiro Adão Rosa aí. Tá com nós. Moleque que vem demonstrando muito talento e muito afeto. Moleque vencedor também da vida, né? Na verdade, que tipo, a gente veio do mesmo lugar, do mesmo território ali da Jardim Anguera, conhecido como Vila do Sapo. E foi tudo se tornando, né? Começou na praia fazendo aquelas tatuagens de rena. E hoje virou um cara que tatua só celebridade, só jogador de futebol. Vários MC da hora também que tá vindo demonstrando uma carreira legal. E é isso aqui mesmo, Adão Rosa, mano. Vamos lá! É, eu saí da vila em 2002, né? Que eu já comecei a montar meu estúdio fora e tal. Na época você era pequena ainda, mas eu lembro do Tapioca, que pô, colava contigo lá o final do Tapioca, né? Da escola de samba Unidos da Vila do Sapo, que você já cantava lá desde moleque, né, mano? É, já cantava lá na bateria mirim desde moleque, comecei cantando lá. Então, entendeu? O começo foi bem difícil, né? Apesar de eu já tinha vendido artesanato na praia, já tinha vendido outras coisas na areia da praia, né? Então eu já tinha já aquela desenvoltura, já de... Ah, não tinha vergonha de chegar, tinha oferecer, lábia, né, de trocar um papo. É, já conseguia. Aí chamei um amigo meu que desenhava bem. Quando eu tive a ideia de fazer tatuagem de rena, tipo, eu tive a ideia porque tinha dois caras dormindo, tá ligado? Que fazia tatuagem de rena. Aí eu já olhei aqueles caras, aí as pessoas chegavam, eu tava sentado do lado, as pessoas chegavam, perguntavam quanto que é a tatuagem. Eu tentei acordar o cara não acordava e tava bêbado. Eu falei, pô, o cara tá deixando de ganhar dinheiro. Ali já deu um estalo, deu começar a correr pra esse lado aí, né? Pode, porque eu precisava de um dinheiro, tava com filho pequeno, trabalhava em marcenaria, ganhava pouco. Já viu que ali já... Aí já vi ali um caminho ali, já tinha umas tatuas, já curtia já, né, mano? Mas não desenhava não, tá ligado? Não desenhava não. Aí chamei esse meu amigo aí e a gente foi fazer a tatuagem de rena. Eu vendia, ele fazia. Na primeira ele já amarelou, aí eu já peguei, tomei a frente e fiz a tatuagem. A partir dali a mulher gostou, aí fui me dedicando ali. Com o tempo a gente já montou uma equipe, tá ligado? Já trabalhava várias pessoas pra mim, todo mundo com camisa, uniformizado na orla da praia. A gente dava um panfleto que a pessoa tinha direito a um retoque gratuito depois de 7 dias em algum ponto nosso da nossa cidade. Não, a gente já, tá ligado? Já lançou a tatuagem duas vezes. Pô, mano, a pessoa já tinha garantia que aquela tatuagem ia ficar mesmo. Legal. E quando ela voltasse pro interior, ela vinha lá e fazia o retoque bem, e voltava com a tatuagem novinha pra mostrar pra galera da e tal, hora. Né? Da isso hora. Aí foi um das nossas peças-chave. No camarote ela dança pra mim. Depois da tatuagem de rena, qual que foi o planejamento? Então, como que foi? Depois da tatuagem de rena, eu comprei um com o dinheiro que eu ganhei fazendo tatuagem de rena na areia, comprei um kit de tatuagem e comecei a fazer tatuagem na periferia. Dali já montei meu primeiro estúdio no shopping da Praia Grande. Na quebrada, na Praia Grande, na nossa quebrada. É, montei o estúdio lá, já formei uma equipe, né? E daí a gente começou, né, mano? Já com uma equipe, uma estrutura da hora. Aí a coisa começou a andar melhor, né? É, o primeiro estúdio mesmo foi na quebrada, foi lá na Vila Sônia. Aí na Vila Sônia. Foi na Vila Sônia. Do lado da Vila primeiro. Do Sapo, então. Isso. Do lado da quebrada, pode falar. Isso mesmo. Aí, quando eu tatuava na Vila do Sapo ainda, não tinha nem estúdio, eu tatuava em casa mesmo, na casa da galera, na minha casa, né? Na hora mesmo. E andando na casa de todo mundo lá, tatuando. Louca. É, catava a bicicletinha, metia as máquinas atrás, uma caixinha e ia na casa de todo mundo aí, mano. Na hora, fazendo só as tatu pesadas. É, ia se metendo aí nos buracos aí, aprendendo. Da né? hora. E ali eu já comecei já a tatuar da hora, já montei estúdio no shopping, mano. Aí montei equipe, chamei o Uruca, uns caras que eram bem conceituados aí, né, na tatuagem, aceitaram o convite, aí a coisa começou a andar, né. Quais são as tatuagens que tu gosta mais de fazer, assim, tipo, que tu tem mais especialidade, assim? É, então, eu gosto mais das tatuagens tradicionais, né, do oriental tradicional, ou do oriental moderno também. Eu tenho essa eu estudo mais, né, e tenho mais afinidade para fazer esse tipo de trabalho. Só que hoje em dia, eu como a nossa loja é uma loja que atende todo o tipo de pessoas, né,
eu faço de tudo um pouco, né? Eu gosto muito de fazer escritas também, né? Escrita, mas me procuram mais por tatuagens religiosas, escritas e tatuagens orientais, mano. Esse ano aqui vai pra 13 anos, né? De Náutica Tatu. E muita gente tá com a gente desde o começo. Isso aí é da hora, né, mano? Você calma, vê? Eu vou pegar uma cerveja aqui pra nós tomar aqui. Vamos lá, mano. Tomar uma, né? Muitas pessoas aí quer, tipo, tatuar, tem vontade, sabe que tem uma, tipo, uma escrita legal, tipo, pra fazer os desenhos e tal. Qual que é o melhor conselho que você dá pra eles aí, pra essa rapaziada que tá vindo nova geração aí da tatuagem? Então, cara, procurar estudar bastante, né? Hoje em dia existe bastante curso de desenho que você pode estar fazendo pra estar aperfeiçoando. Procurar trabalhar com outros tatuadores, né? É, trabalhar em outros estúdios. Ter essa experiência. Procurar lugares diferentes, né? Tipo lugar assim, diferente, né? Tatuar com outros profissionais, porque a tatuagem no Brasil não é profissão ainda, né? Até hoje não foi regulamentado isso aí ainda. Tatuagem no Brasil não é profissão. Então, muito importante você trabalhar em outros estúdios, né? Trocar essa experiência. Vamos lá, vai. Vai ter que rebolar. Vamos lá, vai ter que rebolar. Essa novinha. E quais são as pessoas famosas, assim, que você já tatuou, assim, mais ou menos, que você lembra? Certamente o Neymar, né, que é conhecido aí mundialmente, né? Inspiração pra toda a molecada. Pra toda a molecada. Também começou aqui também na Praia Grande, jogando futebol aí também, né, mano? Com nós aqui, porra, nosso da vizinho. Hora, da hora, orgulho. Uma satisfação isso aí. Mó orgulho. Já fiz 13 tatuagens no Neymar. E entre vários jogadores, como Neymar, René Júnior, Vitor Andrade, Gabigol, Arouca. Vitor Andrade é meu parceiro, hein? Vitor Andrade é pesado. Conheci lá na sua casa naquele dia que nós fomos fazer o almoço lá. Isso mesmo. Da hora, um beijão. Hoje em dia ele tá lá no Benfica, em Portugal, Vitor Andrade. Tá no Benfica, né? Tá, parceirão. E algumas modelos, como a atriz, a Bruna Marquezine, a Antônia Fontinelli, apresentadora, né? Modelos como a Carolina Dantas, a Rafaela, vários MC. Então, mano, queria agradecer primeiramente a minha esposa, né, a Cíntia, que pô, tá comigo aí nessa luta aí e desde o começo. Depois a minha equipe, né? Que sem ela nada disso seria possível, né? Todos os tatuadores, todos os atendentes, todo o pessoal, né? Os piercers, todos, né, cara? E toda a galera que confiou no meu trabalho, que acreditou desde a época ali na Vila do Sapo até hoje. Obrigado a todo mundo aí que acreditou no meu trabalho mesmo, de coração. E sou com o bolso cheio de peixe. Eu sou da família 013. Adiciona a gente lá no Face pra gente conversar. Mandar um abraço aí pra geral aí que acreditou no meu trabalho. A todos vocês aí que estão fazendo esse trabalho aí. Principalmente a você que deu essa oportunidade aí isso, de eu mostrar aí minha vida aí, cara. Da hora, você é louco. Só um pouquinho, um pedacinho aí pro pessoal saber aí, mais um pouquinho do Adão. Da Rosa, hora, aí. Mano. Você tem moleque, um mano, eu também sou teu, é tá nóis, ligado? Irmão. Nós mesmo a quebrada aí e através do serviço se conhecemos, tipo, há alguns anos atrás agora, mas você é louco, uma pessoa muito iluminada que Deus colocou na minha vida, assim, no meu caminho, pra nós fazer lá amizade e eternizar, porque quem tem amigo não precisa de dinheiro, parceiro, tá ligado? Aí, amizade cara. Verdadeira não se compra, tamo junto. Tamo valeu, junto, rapaziada, um beijão. E logo mais vai ter outros episódios aí, o Adão vai estar com nós outras vezes, se Deus quiser, aí fazendo e acontecendo, demonstrando e cantando e expondo pra todo o Brasil, é nós é que isso tá. Aí. E valeu. Tatuando também, né, moleque? A festa vai começar com muita simplicidade.